respeito aos aposentados pensionistas, sou contrário à inversão da ordem. Deputado Rubens Bueno. Senhor presidente, para registrar a Vossa Excelência ao plenário e ao país, este governo não quis em nenhum momento atender a demanda dos aposentados e pensionistas do Fundo Aeros. Em nenhum momento. É preciso deixar claro isto. A questão do Fundo Aeros é uma demanda por decisão judicial que o governo não cumpre. Que o governo não cumpre, está mentindo ao povo brasileiro. E ao não cumprir uma determinação judicial, poderia baixar uma medida provisória para cumpri-la. E não deixar essas pessoas com 80 anos de idade mendigando de porta em porta um governo que não considera aqueles que construíram esse país, senhor presidente. Daí é dizer claramente, por isso eu quero concluir, encaminhando a Vossa Excelência, me permita, Pisciani, por favor. Me permita, Leonardo. Senhor presidente. Queria pedir a Vossa Excelência fazer um encaminhamento à Vossa Excelência de que votássemos imediatamente os destaques e durante a votação, num prazo de 10, 15 minutos, desse a palavra àqueles que estão inscritos. Aí nós agilizaríamos o processo, senhor presidente. É isso que eu proponho, Vossa Excelência. Senhor presidente.